Uma extrema mudança na maneira de se produzir bens de consumo no século XVIII fez a história da humanidade tomar um rumo irreversível para o bem e para o mal. Até aquela época, os trabalhadores eram artesãos, dominavam todo o processo de produção do início ao fim. Vamos falar dos sapatos, por exemplo. O artesão participava desde o corte do couro até a sola. Ele fazia tudo e era também o dono da oficina e das ferramentas. Por volta de 1760, iniciou-se uma mudança radical que fez aumentar extraordinariamente a produção, barateou o custo, tornou o trabalhador alienado. Na produção de sapatos de hoje, para manter o exemplo, cada trabalhador participa de uma parte do processo. Um corta, outro costura, outro cola. Essa grande mudança na maneira de produzir começou na Inglaterra. Era a famosa Revolução Industrial. Junto com ela, surgiu um interminável embate entre capital e trabalho. E já se foram mais de 250 anos. Esse homem, ele não tinha mais terra para plantar o arroz e feijão dele, né? E não tinha ferramenta para ele fazer nada. Então, ele era evidentemente obrigado a se meter o quê? Ao trabalho junto ao capital. É isso. Só que isso só se deu, evidentemente, com muito sangue. Os países europeus não queriam ficar para trás enquanto a Inglaterra se enriquecia e crescia vertiginosamente. Era o início da internacionalização, da industrialização e do capitalismo, que se espalhava pela Europa e Estados Unidos. Depois ele vai se espalhar pelo resto do mundo, mas com 50 ou 100 anos de atraso, pelo menos. A Alemanha, quando vai fazer isso, vai fazer em 1870 para frente. Os americanos têm que fazer uma guerra interna para consolidar isso, que é a Guerra da Secessão, em 1864. Máquinas a vapor impulsionaram a produção de tecidos e outros diversos produtos, alterando irreversivelmente a estrutura das cidades por causa do crescimento da população sem planejamento. A energia para impulsionar o progresso trouxe efeitos colaterais, como desmatamento, poluição, problemas ambientais, mesmo que ainda incipientes. A poluição era uma coisa que não tinha, você não tem comparação com nada hoje, a poluição que existia. A ausência de saneamento básico. O capitalismo teve que resolver essas coisas, senão ele não andava. Os trabalhadores ficavam cada vez mais suscetíveis às decisões dos patrões, pois os donos da força de trabalho já não eram mais donos dos meios de produção. No caso da Inglaterra, houve uma regressão social na transição da sociedade agrária para a sociedade urbana industrial. Porque na sociedade agrária, antigo servidão, embora os trabalhadores eram servos, né, de um senhor feudal, mas eles tinham a possibilidade de produzir e colocar no mercado algo que excedia as suas necessidades e até mesmo aquilo que ele deveria atender ao senhor feudal. Mais trabalho com jornadas que chegavam a 16 horas por dia, com menos dinheiro. A luta entre patrões e empregados foi uma questão de tempo. Então ali dá uma tensão social e é que começam a surgir um novo tipo de sindicalismo que vai instrumentalizar as reivindicações dos trabalhadores frente a uma relação capital-trabalho muito assimétrica. Aquilo que o economista e filósofo alemão Karl Marx chamava de luta de classes. A burguesia, dona dos meios de produção e do capital, e o operariado, vendedores de força de trabalho. É quando você vai começar, então, a organizar a luta de classes. Você vai fazer as revoluções de 1848 e uma série de outras mais, né? E os sindicatos vão passar a ter presença. Só que a Inglaterra só vai permitir a liberdade sindical depois de 1870. O sindicalismo é uma resposta à forma como o capitalismo organiza o trabalho. Quando introduz o tear mecânico, que substitui as antigas rocas de produção na tecelagem, e ao mesmo tempo, quando se introduz também o motor a vapor, que vai permitir então um deslocamento mais rápido através das ferrovias, é que há um salto do ponto de vista tecnológico, organizacional e ganho de produtividades inegáveis, que permitem, portanto, a Grã-Bretanha atender ao seu mercado consumidor e ao mesmo tempo e cada vez mais atender também mercados externos. E é isso que vai fazer com que a Inglaterra se transforme no centro dinâmico do mundo através da produção industrial. A luta de classes gerou conflitos no decorrer da história. Os trabalhadores queriam jornadas menores, melhores salários, condições dignas,
mas eram reprimidos com violência pela polícia nas tentativas de se organizarem. Fazer assembleias era impossível. Enquanto isso, até crianças eram recrutadas para jornadas exaustivas. Não é criança de 14 anos, 13 anos, é 5 anos de idade. Botando a mulher do lado também para baixar a taxa de salário, que a criança ganhava X, a mulher Y e o adulto, o homem, ganhava um pouco mais. As reivindicações dos trabalhadores, as suas paralisações, suas greves, era entendimento de uma alteração da ordem liberal e, portanto, havia de imediato uma repressão de parte do Estado em relação às tentativas de organização dos trabalhadores. Um momento importante é a primeira Associação Internacional dos Trabalhadores. Ela aglutina um conjunto de forças políticas que estão atuando em favor dos trabalhadores, anarquistas, comunistas, reformistas, socialistas utópicos, um conjunto de forças políticas que vão entender que é necessário os trabalhadores se unir internacionalmente para combater o capitalismo. Duas instituições acabam se legitimando como representação dos trabalhadores. Uma instituição é o sindicato e outra é o Partido de Base Operária. O modelo desumano de produção chegou às Américas. Nos Estados Unidos, com muita dificuldade, os trabalhadores se organizavam, faziam reivindicações, como o fim do trabalho infantil, jornadas de 8 horas, jornada de 4 horas aos domingos. Imagine, domingo era um dia comum de trabalho. Os patrões aceitariam os termos, mas com a condição de pagar somente a metade do salário. No dia 1º de maio de 1886, iniciou-se uma greve em diversas cidades do país. Em Chicago houve repressão, violência, dezenas de mortes. 5 dos organizadores do movimento foram condenados à forca. Por esse motivo, o dia 1º de maio passou a ser o Dia do Trabalhador. Você sabia? O Dia Mundial do Trabalhador, 1º de maio, foi instituído na França em 1889, 3 anos após o movimento que levou ao enforcamento de trabalhadores que lutavam por seus direitos em Chicago, nos Estados Unidos? Não há capitalismo que funcione bem, eternamente.